os foliões a caráter, como manda o figurino. Eu gosto. Eu me interesso por isso. Tá muito divertido, os cavalos estão fantasiados de muitas coisas legais. Beatriz monta desde os 4 anos. Hoje, com 9 anos, já participa desse evento pela 4ª vez. A minha égua é a coisa que eu mais gosto e ela me ajuda muito nas provas. É a 6ª edição do Carnabir, a união do hipismo com o carnaval. Existe uma premiação para melhor fantasia até 12 anos e acima de 12 anos, onde os profissionais da ABIR avaliam a harmonia do conjunto na fantasia. Maria veio de Tietê para conferir o Carnabir e gostou do que viu. Fica todo mundo descontraído, não fica em cima de um campeonato, de uma coisa muito, assim, muito rígido, né? Para a Associação Brasileira dos Cavaleiros de Hipismo Rural, o Carnabir é a oportunidade para os competidores afiarem suas montarias antes do início dos campeonatos.